Boa noite, igreja. Glória a Deus. Amém, amém. Obrigado, pessoal. Vamos dar uma salva de palmas aos nossos irmãos da adoração. Vamos, pode fazer barulho. Vamos ser gratos a eles por todo o trabalho de nos levar à presença do Senhor. Irmãos, que alegria estarmos aqui. O ano já virou, né? Estamos em 2020. Eu acredito que para o ímpio, para a pessoa que está lá no mundo, ela sempre espera talvez um acontecer mágico no dia 31 de dezembro, na virada do dia 31 para o dia 1, né, acontecer algo mágico que vai mudar o ano dela. Mas isso vai servir... Opa, tem um... Isso vai servir para quem está no mundo. Para nós cristãos, todo dia é 31 de dezembro, todo dia é o dia da virada, todo dia é o dia de algo acontecer que vai mudar as nossas vidas. E hoje não vai ser diferente. Deus quer mudar a sua mentalidade. A ministração de hoje chama-se Mais vale um olho no céu do que dois no inferno. É um tema que Deus me deu e nós vamos discorrer sobre ele nessa noite. E antes de eu começar, antes de a gente ir para a palavra, eu queria pedir para você tirar o seu celular, você entra no aplicativo da igreja e você vai ter um botãozinho para você compartilhar a live aqui da ministração. A gente acabou de começar aí a transmitir, para que mais pessoas sejam alcançadas por essa palavra, né? Você também que tem acesso ao Facebook, ao Instagram, você pode estar compartilhando essa live. Irmãos, é uma virada na nossa vida, uma mudança na nossa vida, vai passar pelo tema pecado, vai passar pelo tema iniquidade. Nós costumamos associar mudança de vida, uma virada na vida, com uma bênção a ser recebida, com algo financeiro, com algo familiar, com algo lá no trabalho, no mundo profissional, com alguma bênção, uma cura de repente. Então a gente considera que houve uma virada na nossa vida, mas a gente não costuma associar uma virada de vida também coisas relacionadas a deixar o pecado para trás, para trabalhar nas raízes do pecado na nossa vida. Romanos 6:23, Paulo vai falar que o salário do pecado é a... O salário do pecado é a morte. Mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna em Cristo Jesus. Engraçado que salário é algo que você trabalha para receber. É algo que você trabalha 30 dias para chegar no final do mês e receber ele por merecimento. Você se esforça para receber um salário. Diferentemente, em oposição ao dom gratuito de Deus, a um favor que você não mereceu. Por isso que é tão difícil nós ganharmos algo de graça e compreendermos que aquilo realmente é de graça, não preciso devolver nada. Assim como a salvação é. A salvação foi um presente, é um presente gratuito para você. Amém? Por outro lado, o pecado, ele vai gerar morte. E é aqui que eu quero chegar, irmãos, para a gente começar desse ponto. Se eu considerar que a vida eterna no inferno de fogo, é algo sério, é algo que é um assunto que eu tenho que conhecer mais, então eu tenho que passar pelo pecado. Então eu tenho que saber o que é o pecado e como que o pecado atua na nossa vida. E aí, quando você começar a identificar não só o pecado que você comete, mas as causas dele, a sua vida vai ter uma virada. A sua vida vai ter uma virada. Queria que os irmãos abrissem em Mateus 18:9, é o primeiro texto e é o texto base da noite. Lembre bem, mais vale um olho no céu do que dois no inferno. Jesus falou assim, eu vou ler, Mateus 18:9 diz assim: e se um dos seus olhos leva você a tropeçar, arranque-o e jogue fora.
pois é melhor você entrar na vida com um só dos seus olhos, do que tendo os dois, ser lançado aonde? Aonde? No inferno de fogo. Vamos ler toda a igreja comigo, tá? Todo mundo junto. E se um dos seus olhos... do que tendo os dois, ser lançado no inferno de fogo. Nós costumamos associar Jesus Cristo, Deus, amor, Deus é amor. Deus é amor, Deus é legal. Deus dá coisas de graça. Deus é bacana. Deus vai salvar todo mundo. Jesus, meu Deus. Jesus é Deus na terra, o Filho de Deus. Aquele que veio para nos trazer a salvação, Ele é a ponte até o Senhor. Não entra na minha cabeça associar Jesus à palavra inferno. Aliás, eu nunca lembrei que Jesus falou de inferno. A gente costuma sempre olhar para o lado do amor. E quando nós nos esquecemos que Jesus também falou sobre a justiça de Deus, sobre um dos atributos dele, nós temos que parar para raciocinar que nós precisamos passar por esses temas espinhosos. É na igreja que você vai ouvir sobre pecado, não é num salão de baile, não é num bar, não é numa faculdade, não é numa livraria, numa biblioteca, não é num clube, é na igreja. Aqui nós pregamos salvação, e salvação passa por entender o que é pecado e o que é justiça de Deus. Jesus está pregando, Jesus está falando sobre inferno de fogo. Hoje o politicamente correto impede, está impedindo as igrejas, é um impedimento velado, os pastores de abordarem determinados temas. Não pode falar de inferno, tá? Não pode falar de pecado, porque senão vai assustar as pessoas, vai chocar. Hoje é tudo numa mão com açúcar. Uma pessoa não pode escutar uma verdade um pouco mais dura, que ela se derrete toda. Sendo que, irmãos, na nossa caminhada cristã, vai ter muitos momentos na nossa jornada que nós vamos precisar levar uma pancada, uma chicotada, que muitas vezes vai doer mais do que uma chicotada literal, do que uma tijolada literal, mas nós precisamos. Por quê? Porque quem andou ao lado de Jesus levou chicotadas como essas. Esse contexto, Jesus estava falando, lembram-se dos pequeninos, saiu até meme aí na igreja quando eu preguei sobre pequenino, lembram? Quem lembra dessa ministração? Jesus está falando, nesse contexto, falando para os discípulos, se alguém se tornar pedra de tropeço para algum desses pequeninos, a Bíblia diz, Jesus falou, ai. Quando a Bíblia fala ai, irmãos, é um verdadeiro ai, é coitado. Coitado daquele que se torna pedra de tropeço para si mesmo e para os pequeninos. Isso está um pouquinho antes ali no texto. Melhor fora que se pendurasse uma pedra de moinho no pescoço e lançasse ao mar. A pedra de moinho daquela época era uma pedra que só um animal poderia puxar. Jesus está dizendo o quê? É quase impossível, é impossível escapar. Se você fizer tropeçar alguém com a sua vida de polêmica, de pecado, de iniquidade, alguém que é mais fraco que você, ai, melhor fora que fosse pendurado uma pedra de moinho e lançado ao mar. Então, nós temos que ficar ligado, irmãos, que a nossa vida hoje, nós não podemos ser só pedra de tropeço para nós. Agora, quando nós expomos ao mundo, o mundo espiritual está nos acompanhando, o mundo nos acompanha. Quando vamos à igreja, tornamos isso público, a não ser que você seja um crente agente secreto. Se as pessoas sabem que você é de Jesus, elas estão acompanhando a sua vida. E dependendo do seu testemunho, pessoas vão vir à igreja ou não, pessoas vão vir a Cristo ou não, dependendo da vida que você leva. Se você tem 10, 5, 20 anos de igreja, e a pessoa lá na rua vê que você é a mesma pessoa de antes, é muito provável que ela não venha para a igreja. E aí Jesus diz, ai daquele que leva a vida assim, que me conheceu, ou que diz que me conheceu, e continua sendo a mesma pessoa. Em
Não precisa abrir, eu acho que vai pôr ali em Mateus 5:29. Nós temos uma repetição no Sermão da Montanha, que foi pregado antes desse sermão. Jesus fala a mesma coisa. 5:29, olha só. Tem uma palavrinha aí que está diferente no texto. Se o seu olho direito leva você a tropeçar, arranca-o e jogue-o fora, pois é preferível você perder uma parte do seu corpo do que ter um corpo inteiro e ser lançado no inferno. Como todo bom mestre na história da humanidade, um ensinamento que é muito importante é repetido. E com Jesus não foi diferente. Jesus falou duas vezes o mesmo ensinamento. Lá no Sermão da Montanha e depois essa primeira versão que a gente leu em Cafarnaum, na cidade onde ele colocou a base do ministério dele, por duas vezes. Então é porque é algo importante. Antes de a gente ir para frente, eu quero falar sobre como funcionam as coisas na sua vida, como funciona a cadeia de eventos na sua vida. Eu quero ler uma frase do filósofo cristão Thomas Hobbes, que diz assim: presta bem atenção, não há qualquer ação do homem que não seja o começo de uma cadeia de consequências, tão longa que não se consegue prever o que vem pela frente. A intemperança atrai enfermidades, a precipitação atrai o fracasso, a injustiça atrai inimigos, o orgulho atrai a ruína, a covardia atrai a opressão, o líder negligente atrai a rebelião. Está aí a frase. Olha que interessante, essa frase aí foi publicada num livro em 1651. Em 1651, Thomas Hobbes, filósofo. E aqui, meus irmãos, ele está deixando claro, não foi com ele que nasceu a ideia, mas muitos filósofos na história tentaram explicar, e a Bíblia também nos explica, a forma como a nossa vida anda para frente. E a nossa vida, ela anda para frente baseado em decisão e consequência dessa decisão. Uma coisa que você que já estudou, alguma coisa relacionada à história, ou à filosofia, à sociologia, você vai entender que lá eles chamam de causa e efeito. Causa e efeito. Interessante que a nossa vida, ela acontece de acontecimento e acontecimento. Esse acontecimento não é automático, não é algo que veio do nada. Deus é soberano, mas Ele nos deu livre-arbítrio para decidir vários assuntos da nossa vida cotidiana. Então você toma uma decisão hoje, essa decisão vai gerar um impacto de alguma forma lá na frente. Toda decisão sua vai trazer uma consequência, toda causa vai ter um efeito, só que esse efeito, ele vai se tornar uma causa de outro efeito. Esse efeito vai se tornar uma causa de outro efeito. E assim por diante. Para você que talvez não pegou a ideia, imagine que você deixe atrasar o documento do seu carro, correto? Você deixou, você não quis pagar, tinha toda a oportunidade do mundo, tinha o dinheiro, podia financiar, mas você escolheu não pagar o documento do seu carro. Aí acontece que no outro dia, você é parado numa blitz da polícia, que é sempre assim, né? Pagou a vida inteira, mas aí deixou de pagar, foi parado numa blitz. Então, a sua decisão de não pagar, a causa trouxe uma consequência. Só que essa consequência virou causa de outra consequência. O seu carro foi preso, você ficou sem carro. Beleza? Você volta para casa triste, resmungando, reclamando com todo mundo. Você não é o culpado, é claro. É todo mundo, é a polícia, é o governo. No outro dia, você tem que ir para o trabalho e você puxa o celular e chama o Uber, porque você está sem carro. Só que, imagine um jovem. A moça do Uber é uma jovem, muito bonita, muito formosa, para usar o linguajar bíblico. 6 meses depois eles se casam, irmãos. Amém? Isso é um recado para os jovens. Deixe atrasar o seu documento do carro, irmãos. Isso, irmãos. Todo mundo me entendeu, tá? Não é para deixar o documento do carro atrasar, porque isso aqui foi só um exemplo. Cada decisão que a gente toma na nossa vida
tem um impacto, e esse impacto vai trazer outro impacto. Só o sangue de Jesus para quebrar a cadeia de eventos de maldição. Mas você precisa entender isso. Se nós voltarmos pecado a pecado, pecado a pecado na história, nós vamos chegar aonde? Aonde? Lá em Gênesis 3, o pecado original, o primeiro pecado. Eu sei que muito crente quer chegar no céu e falar com Adão e Eva. Vai ter reunião de monte, eles vão ter muito gabinete. Olha só o que, que aconteceu com toda a humanidade por causa dessa primeira causa. Porque o pecado original foi a primeira causa. E hoje tudo que a gente sofre vem desse primeiro pecado. E aí você reclama com Adão e Eva. Enquanto que você está causando uma porção de outras porcarias na vida. Você é igualzinho a Adão e Eva. E não entende que lá na sua primeira, segundo nível, terceiro nível, quarto nível da sua geração, pode ter consequência negativa daquilo que você está fazendo hoje, das decisões pequenas ou grandes que você está tomando hoje. Você nada mais é do que um espelho de Adão e Eva. Por isso que só Cristo na causa. Mas nós temos que entender isso, irmãos. Vamos voltar para o texto, versículo 9. E aí Jesus fala... Estou em Mateus 18, 9. Está lá. Vamos ler comigo, tá? Só a primeira partezinha ali. E se um dos seus olhos leva você ao quê? A tropeçar. De novo. Se um dos seus olhos leva você a tropeçar. Aqui nós temos que parar porque é importante. Tem muita coisa só aqui. Tem duas palavras-chave nessa parte que Jesus falou. Olho e tropeçar. Olho e tropeçar. Repita comigo. Olho e tropeçar. São duas coisas diferentes. São duas coisas diferentes. Uma vez, eu fiz uma cirurgia para remover a vesícula. Mais alguém aqui já removeu a vesícula? Um, dois. Mais alguém? Aí, ó. Bastante gente sem vesícula. Em vez de arrancar o olho, a gente arrancou a vesícula, né? Glória a Deus. E aí, depois de eu fazer a cirurgia, o doutor, o médico, o especialista, falou assim, vou te dar uma recomendação, coma menos gordura, senão você vai morar no banheiro. Eu nem gosto de morar no banheiro. Você vai morar no banheiro. Aí o que, que eu fiz? Eu sou inteligente, né, irmãos? Eu sou sábio. Eu continuei comendo a mesma gordura, e aí eu fui atrás de um remédio para sanar esse problema. Tem um nome esse remédio, alguém pode dizer? A minha esposa, Imosec, coisa linda. Você toma ele, irmãos, endurece tudo que está no intestino, vira uma pedra, dá para construir prédio em cima. Não sai, a pessoa fica 2, 3, 4, 5 dias sem ir no banheiro, tranquilo. Essa foi a solução, tem para vender na farmácia, estou fazendo propaganda. O dia que você quer viajar para algum lugar. Sendo que o certo da minha vida, qual era o certo, irmãos? Qual era a decisão sábia? Qual era a decisão inteligente? Eu parar de comer gordura. Eu gostava de comer o x-salada com 1 quilo de maionese caseira. Eu adoro maionese caseira. Tem mais alguém aqui que gosta de maionese caseira? Uhul, nada, irmãos. Uhul, nada. Isso é até pecado, é. Uhul ainda, que isso? Que igreja é essa aqui que se alegra até com porcaria, com veneno? É alegria demais. Não, irmãos, eu gostava, eu não queria gostar, mas eu gostava, então eu continuei comendo, e aí quando eu sinto que eu vou viajar, eu tenho que tomar um Imosec. Mas eu já parei, tá, irmãos? Eu estou me cuidando bem, estou comendo bastante salada. Mas isso acontece com você, não com a sua vesícula, que você não tirou, a maioria eu vi que não tirou, mas com dor de cabeça. Quando você está com dor de cabeça, primeira coisa que vem é, vou tomar o quê? Um remédio, um paracetamol. Sendo que a dor de cabeça foi algo criado por Deus, é um mecanismo no seu corpo para avisar que tem algo errado. De repente, a sua dor de cabeça está avisando que você está... com sono atrasado, é uma noite mal dormida, é uma má alimentação, você está estressado no trabalho, vai acontecer alguma coisa durante a semana, você está ansioso, e na verdade você toma o paracetamol para quê? Para amenizar a dor. Então aqui nós conseguimos ver na nossa vida, com esse simples evento, que o homem, que nós somos covardes
para atacar a raiz, para arrancar o olho. Nós queremos amenizar a dor do tropeço. E essa é a diferença que nós temos que fazer aqui. Nós temos que arrancar o olho, Jesus manda, e não ficar amenizando a dor do tropeço. Nós queremos pecar, nós queremos fazer a coisa errada e depois achar alguma coisa em Deus, uma oração forte, um pastor abençoado que vai orar para resolver a minha vida. Mas eu não quero lá no início tomar a decisão certa que o Espírito Santo falou para tomar. E essa é a diferença que você tem que entender entre olho e tropeçar. Olho e tropeçar. O olho causou a pessoa a tropeçar, então ela vai cair, ela vai ralar o joelho, vem todas as consequências da dor. Jesus não mandou tratar no tropeço, Jesus mandou tratar na causa. Talvez você está orando por um maior salário, mas Deus quer te curar no consumismo, irmão. Você está aqui na igreja, faz propósito, e você é ganancioso, você não é grato a Deus nem com o que você tem, e você está orando para Deus dar mais salário, dar uma empresa, você quer ser empresário, não consegue nem ser feliz com o que Deus já te deu, com arroz, com tomate, com bife, lá do dia a dia, reclama do ovo frito, e está aqui orando para Deus dar mais. Deus não te deu mais por um motivo, para te proteger. Deus não te dá mais coisa na tua vida para te proteger, senão você cai. Tem gente aqui que quer perder a barriga, na verdade quer cortar a barriga, né? Quem quer cortar a barriga aqui? Tá, é só eu, agora virou todo mundo, não tem mais desejo, não, todo mundo, pelo menos eu conheço irmãos aqui que querem, se pudesse cortar a barriga, mas não é mais fácil cortar o que causa a barriga crescer? Não, quer dizer, não é a decisão correta, irmãos, é a decisão correta, mas nós não queremos passar o trabalho, por isso que mais vale um olho no céu do que dois no inferno. Se nós não tratarmos na causa, se nós não tratarmos na raiz, muita gente vai para o inferno, tomando paracetamol para o seu tropeço. Ai, eu conheci a Cristo, todo domingo eu estava na igreja pedindo uma oração. Não, você não conheceu a Cristo. Conhecer a Cristo é um relacionamento diário, de decisões corretas, de decisões cristãs, de decisões espirituais, de renúncia, de cruz. Versículo 9, pode deixar no mesmo versículo, a gente está trabalhando ali, porque eu quero dar alguns exemplos para vocês. Na segunda parte, se um dos seus olhos leva você a tropeçar, o que que Jesus manda fazer, irmãos? Vai, fala. Arranca e jogue-o fora. Fala para o teu irmão, arranca e joga fora. Arranca e joga fora. Arranca e joga fora. Meu Deus, que perigoso pregar isso. Que perigoso naquela época. Que perigoso hoje para alguém entender errado e ir para casa e pegar uma faca. Não, irmãos, não. Sabedoria. Porque se você se achar o esperto e cortar um olho, o outro olho também peca. Jesus estava dando um exemplo, é uma metáfora. Se tem algo que causa o pecado, se tem algo que é caminho para o pecado, arranca isso da tua vida. Não tem meio termo. Não tem meio termo. Jesus não diz para você dar desculpa, se fazer de vítima. Ai, olha só, mas a minha família é muito difícil. Ah, mas eu tenho problema com álcool. Ah, mas eu não consigo me libertar das drogas e tudo mais. Jesus não mandou fazer isso. Jesus disse assim, ó, arranca-o. Eu estou replicando as palavras de Cristo. Arranca-o. Não teve meia conversa? Não teve? Não teve desculpa? Arranca. De repente, para alguém aqui que está endividado, alguém que é gastador, você é uma pessoa que não pode ir no shopping, você não pode. Ó, como? Agora tem regra na igreja? Não, você não pode, porque se você é o shopping, você compra mais, você não consegue segurar, não tem domínio próprio, então você não está habilitado, não tem maturidade suficiente para passar na frente de uma loja, de uma promoção. Você precisa de cura. Para quem tem pensamento impuro, 100%.
100% da igreja já teve pensamento impuro, já desejou o solteiro, deseja estar casado, deseja o casado deseja o solteiro. Nós vivemos numa sociedade que faz marketing na nossa cara, da nudez, da pornografia. Antigamente, para quem é muito antigamente, para você ter acesso a uma revista pornográfica, né, tinha que ir na banquinha do seu Zé, não tinha internet. Os jovens, não sei se sabiam disso, que a internet não nasceu em algum tempo na história. Né? Depois passou a pornografia a vigorar na internet. Hoje não precisa nem entrar em site pornográfico, é só entrar no Instagram, no Facebook. Tem gente aqui que vai precisar desinstalar o Instagram. É o olho da pessoa. Ai, meu Deus, quando eu Instagram, eu fico pensando besteira. Então, tu vai ter que desinstalar o Instagram, irmão. É melhor ir para o céu sem Instagram do que ir com o Instagram para o inferno. Tem gente que vai ter que cortar a internet. Tem gente que vai ter que cortar o polegar. Quem dos homens aqui? Só levanta a mão, quem for corajoso vai vir amanhã de manhã. Já estava lá no Instagram, bem espiritual, procurando pregações. Aí tem um íconezinho das pessoinhas. E aí na linguagem bíblica, de novo, irmãos, apareceu uma pessoinha assim, formosa, que Deus criou. A natureza é linda, glória a Deus. E não deu um clique adicional no perfil para ver mais foto daquela pessoinha. Que, glória a Deus, que gente bonita que Deus criou. Amém, homens? Amém, homens? É porque tem gente que está com a mulher do lado. A mulher nem... Meu Deus, irmãos. Meu Deus, irmãos, hoje é o dia, confessa. Porque se não confessar nessa palavra hoje, não vai ser na da virada que você vai confessar. Não vai ser na alegria. Irmãos, tem gente que vai ter que cortar Facebook, Instagram, não porque é religiosidade, mas porque aquilo é o olho que te leva, é o caminho que você precisa obstruir para você parar de pecar. E pode ser que quando você tenha maturidade, não, agora eu consigo navegar no Instagram, agora eu consigo evitar. Então você vai poder reinstalar. Glória a Deus, aleluia. Tem gente que vem para a igreja, pede para Deus abençoar a família, abençoar o casamento, e depois vai para o WhatsApp distribuir cantada. Manda nudes, agora é moda, no mundo é nudes. Não é, irmãos? Alguém já ouviu disso ou eu estou vivendo um mundo paralelo aqui? Eu estou vivendo na Matrix. Estou vendo na Matrix, irmãos? Alguém já ouviu falar disso? Homem casado distribuindo cantada na igreja não, irmão. No trabalho, aqui é só para a gente aprender, né? Para a gente ensinar os outros, né, irmãos? Amém? Amém, irmãos? Nós temos que cortar isso. Não adianta vir aqui pedir para Deus abençoar a tua família, o teu casamento. Não adianta nem vir 5 da manhã aqui orar, se você depois, durante a semana, tomar decisões erradas. Não adianta nada. Isso se chama, um dos pecados que Deus mais odeia, hipocrisia. Depois do orgulho, foi a religiosidade hipócrita que Jesus mais condenou. E com relação às amizades, irmãos, com relação às amizades, com relação a pessoas, muitas vezes nós confundimos amar ao próximo com se relacionar com todo mundo. Eu tenho que me dar bem com todo mundo, eu tenho que ir com a cara de todo mundo, eu tenho que andar em todos os ambientes, eu nunca posso negar o amor e o relacionamento, nada, nem Jesus fez isso, nem Paulo fez isso, muito pelo contrário, Paulo vai dizer, afasta-o daquele que anda desordenadamente, que não segue a tradição dos apóstolos, afasta-se. Jesus vai dizer, ao entrar num vilarejo, numa nova cidade, para proclamar o Evangelho, batam na porta, se for bem recebido, entrem, preguem as boas novas, se não for bem recebido, saiam e sacudam o pó da sandália contra aquela cidade, contra aquele vilarejo. Se Jesus, Paulo, as nossas duas maiores referências do Novo Testamento, estão dizendo que você não vai precisar andar com todo mundo, não ande com todo mundo, você vai estar desobedecendo um princípio. Tem pessoas aqui que tu vai ter que cortar relacionamento com um amigo. Uma má amizade, uma má influência, uma pessoa tóxica que você se relaciona por alguns minutos, você sai ruim. Alguém conheceu já alguém assim? Que você
conversa com a pessoa, você sai até triste de tanta negatividade. Não quer dizer que você vai se afastar do mundo, você vai continuar pregando o Evangelho, você vai tentar influenciar, mas vai ter lugares, vai ter ambientes que você não vai conseguir influenciar, porque é muito forte a influência contrária. Naquele ambiente você se afasta. Daquela pessoa você se afasta. Aquele é a pessoa que te chama no WhatsApp, que te faz convites mundanos, convites diabólicos. Você corta, você bloqueia da sua vida, irmãos. Quantas pessoas assim, eu já bloqueei no meu Facebook, tem uma lista longa de pessoas que eu bloqueei, e até gente crente, que falava besteira e eu bloqueei. Vocês não têm noção do alívio que é aquele botão do bloqueio, parece que a pessoa sumiu, e eu vou me relacionar com quem Deus me deu na minha missão de vida a me relacionar. Tem pessoas aqui, irmãos, nessa noite, que vai ter que tomar uma decisão com relação aos ambientes que frequenta. Aos ambientes que frequenta. Nem todo ambiente é saudável. Nem todo ambiente te inspira. Nem todo ambiente te leva para cima. Nem todo ambiente convém. Nem todo ambiente vai elevar a sua mentalidade. O que é que você faz? Mesmo princípio. Ou você leva luz, leva sal. Ou você sai desses ambientes. Isso inclui, irmão, de repente, aquele jogo de futebol com os teus amigos, aonde você vai jogar futebol e você volta chamando palavrão junto, que você nem falava palavrão, mas só para parecer que é da turma, aí tu fala palavrão. Então você está andando com pessoas que estão te levando a pecar e você está dando glória a Deus depois. Ai, que bom que eu tenho esses amigos. Não, você vai ter que cortar esse ambiente. De repente é a loja que você compra, tem um ambiente que não é interessante você estar. De repente, aquela parte da empresa que você trabalha, você sabe que lá tem fofoca, estão falando mal do patrão, estão falando mal da pessoa, estão falando mal disso, gente negativa, você não vai estar lá. Para as mulheres, eu tenho que ser muito claro, irmãos, eu tenho que ser muito claro, as mulheres cuidem, aonde você faz a sua unha, aonde você se depila, os lugares que você vão, não é pecado você cuidar da sua estética, mas é pecado você fazer parte de conversas inúteis, fúteis, conversas de críticas, conversas de pessoas negativas. Quantas pessoas saíram da igreja por influência de lugares assim? Quantas pessoas hoje estão com a vida destruída lá fora, porque talvez nós não fomos nem tão incisivos a ponto de pregar uma mensagem tão dura quanto essa? Arranca esse olho da tua vida. Ai, mas esse lugar é o melhor que tem. Esse lugar é o pior que tem. Se esse lugar arranha a tua espiritualidade, te deixa ruim, te impede daquele de orar e faz você ter pensamentos que você não devia ter, esse é o pior lugar para você estar, se você for um verdadeiro discípulo de Cristo. E tem também a inveja, irmãos. Eu estou dando só exemplos e olhos aqui que a gente tem que tratar. Tem a inveja. Quem nunca aqui teve inveja? Todo mundo aqui já teve inveja. Eu nem vou fazer, o pessoal não está a fim de contribuir hoje com a pregação, mas assim, todo mundo já teve inveja. Todo mundo aqui já olhou para a vida de alguém e você torceu para aquela pessoa dar errado na vida dela. Amém ou não amém? Meu Deus. Estou falando é hebraico, eu acho. Que você olhou aquela pessoa de férias, batendo foto, e você não se alegrou com aquela pessoa. Não importa, é alguém no seu trabalho, alguém na sua família, que disse, essa pessoa tinha que quebrar a cara. Se você falar que nunca desejou isso para alguém, você não viveu tempo suficiente ainda. Você não conheceu o número suficiente de pessoas ainda. Mas isso se chama inveja. Então você vem para a igreja, você faz jejum, você lê a palavra, você faz tudo o que você tem que fazer. E tudo o que você faz quando voltar para casa é vasculhar o Facebook da pessoa. E aí você fica alimentando a inveja, você fica engordando, melhorando, pavimentando o caminho até o pecado. Você fica reconstruindo o caminho. E se não é no Facebook, você faz questão de passar na frente da casa da pessoa, que agora ela reformou a casa dela, e eu não reformei, a minha casa está com a frente feia, mas é daquele cara que eu não gosto, e aí eu tenho que passar na frente para dar mais um gostinho para a minha inveja, para colocar mais maionese caseira, né, na minha inveja. Uma delícia. Eu peco e depois eu venho reclamar que a minha vida não anda para frente, mas eu vivo de inveja em inveja.
Amém, irmãos? Estão entendendo o que eu estou falando? Amém, mas você está sendo muito radical. Você tá... Irmãos, a Bíblia é radical, irmãos. Não sei se vocês entenderam. A Bíblia é radical. Vamos continuar lá? Jesus falando? É melhor entrar na vida com um só dos seus olhos do que tendo os dois, leiam comigo, ser lançado no inferno de fogo. Quem está falando isso é Jesus. Há essa possibilidade e nós não podemos esconder isso da palavra de Deus. Jesus falou, se tudo aquilo que eu dei de exemplo, que foram só exemplos na sua vida, na minha vida, tem dezenas, centenas de outros exemplos, se você não levar isso em consideração, não levar a sério, a nossa vida espiritual corre perigo. E muita gente pode dizer, mas Amon, é muito difícil, eu gosto muito dessa pessoa. Normalmente é assim, né? A gente gosta de tranqueira, a gente gosta, todo mundo aqui gosta de uma tranqueira. Eu tive primos assim, tios, que eu gosto, é legal, cara. São pessoas carismáticas, a tranqueira é carismática, ela influencia, ela consegue te convencer. É tão difícil eu deixar de frequentar aquele ambiente, é tão difícil eu desinstalar o Instagram. Pastor, me ajuda, né? Lá em Mateus 5, 29, Jesus vai dizer o seguinte, agora nós vamos ver a diferença. Se o teu olho direito, esse é o direito, né? Olho direito te faz pecar. Por que olho direito, irmãos? Por que olho direito? É meio óbvio até. Porque, assim como a mão direita, a maior parte da população na época era destra. A mão direita, o braço direito, é o braço mais forte. E eles faziam essa associação. Tudo que era do lado direito do corpo era mais forte. Então, o olho mais forte, Jesus é Deus. Jesus é muito sábio. Jesus colocou um olho direito ali para dizer o quê? Se o teu melhor olho, se o teu olho que enxerga melhor te faz pecar, Jesus está dizendo, se a melhor parte do teu corpo, a parte que se você perder é a que vai fazer mais falta, a parte do corpo que te é mais cara, é essa que você vai ter que arrancar. Não é o dedo mindinho, pode arrancar os dois lados aqui que está tranquilo. Não, é o olho direito. Ai, mas é tão difícil, mas isso se chama renúncia. Por quê? Irmãos, imagina hoje em dia que você fosse literalmente arrancar o teu olho melhor, que mais enxerga. Você não ficaria em desvantagem na sociedade que a gente vive? De repente você é um jovem e tem um olho a menos. Você vai ter uma dificuldade maior de achar namorada. De repente você é um jovem, é um homem que trabalha no computador, ou trabalha lendo, escrevendo, fazendo alguma coisa assim, você vai ter mais dificuldade de enxergar. E é esse mesmo é o propósito da mensagem, é o propósito dessa passagem. Você vai ter que abandonar coisas que vão te fazer falta, que vão te prejudicar. E isso se chama renúncia. E isso se chama cruz. Quem aqui quer levar a cruz? Quem quer levar a sua cruz? Só? Quem aqui quer levar a sua cruz? Irmão, se você não levar a sua cruz, você não sobe. Se você não deixar o que você precisa deixar, você não sobe. Tem uma frase muito linda, acho que foi a minha esposa que criou essa frase, essa semana, que ela diz assim, nós estávamos discutindo os títulos, qual é o título que eu posso colocar nessa ministração? E ela, acho que foi tu, amor, se não for, me corrige. E ela falou o seguinte, ninguém subirá para o céu ileso. Foi tu? Foi nós dois, né? Nenhum soldado subirá ileso. Alguma coisa assim. Está aí a frase. Não... Ó, tá lá. Ó. Ninguém subirá para o céu ileso. Porque quem quiser ganhar a sua vida, perder lá. Você, nessa noite, vai ter que decidir deixar coisas aqui no altar. Ninguém subirá para o céu ileso. Uma outra frase interessante, os covardes tratam dos efeitos,
Os corajosos tratam das causas. Quem aqui quer ser um crente corajoso? Quem aqui quer ser um discípulo corajoso? Tem algum corajoso aqui? Porque os covardes também não vão subir, está lá em Apocalipse. Amém? Então vocês vão começar a trabalhar na causa do pecado, nos caminhos. O que está te levando a pecar? E eu tenho, antes de concluir, tenho uma objeção que eu já dei essa desculpa para o Senhor, e vamos ver se você também já deu essa desculpa. Eu não consigo vencer o pecado. Esse pecado é muito grande para mim. Eu não consigo vencer esse tipo de tentação. Eu perco a paciência. Eu me entrego. Eu não consigo largar esse vício. Alguém já pensou assim com relação a algum pecado que tem na vida? Amém, irmãos? Amém. 2, 3 sinceros, 4 sinceros, 5 sinceros, 6. Amém. Amém, irmãos? Essa é uma objeção que eu quero quebrar com 1 Coríntios 10, 13, que diz o seguinte: fiel é Deus, o qual não deixará que sejais tentados acima do que podeis resistir. Antes, com a tentação, dará também um meio de saída. Para quê? Para que possais suportar. Isso nos ensina o seguinte: Deus providencia a saída. Se você continua pecando o mesmo pecado, você está negando as soluções de Deus. Não tem outra forma, não tem uma forma mais suave de dizer isso para os irmãos. Se você toda vez está caindo no mesmo pecado, aquilo virou rotina para você, você tenta, cai, você de alguma forma está rejeitando alguma solução que Deus está te dando. Eu quero dar uma dica. Eu assisti uma palestra no TED de um psicólogo renomado, e ele falou que é uma dica excelente, irmãos, para quem quiser implantar um novo hábito e deixar vícios, deixar hábitos ruins para trás. Ele estava falando que para você implementar um novo hábito na sua vida, um hábito saudável, você tem que não só mudar o pensamento, mas mudar o ambiente, o seu ambiente ao redor, para que aquele hábito tenha o mínimo de atrito possível, de fricção possível para que ele aconteça. Então imagine o avião. O avião, o básico aqui de física, né? O avião, para ele voar, ele precisa ser projetado, ele precisa ser planejado para ter uma mínima aerodinâmica, irmãos, para ter o mínimo de atrito com o ar possível, para que ele possa voar e gastar o mínimo de quantidade possível, para não ter resistência com o ar. O mesmo acontece com foguetes, né? Então você vê lançamento de foguetes, todo é planejado, né? O ângulo, tudo para que ele tenha o mínimo de atrito com o ar possível. É por isso que o foguete não levanta assim, né, irmãos? Ele vai assim por causa da área que é menor. E para quem aqui dirige carro, né, para quem aqui já, aquele mês apertado assim, que não tinha mais nenhum real para gasolina, já deve ter falado para a esposa: fecha o vidro do carro na BR. Por quê? Porque gasta mais gasolina se você tiver com os vidros abertos, porque o ar entra e força o carro para trás. Isso se chama atrito. Quem aqui já economizou gasolina assim, irmãos? Fecha. Os 2, 3, 4, 5 que estão levantando a mão, os outros se sintam representados, tá, irmãos? Amém? Amém? Em tudo. É porque hoje vocês combinaram de... Não, hoje nós vamos só sentar e escutar mesmo. Mas se sintam representados. Eu já fiz isso, irmãos. Vou fechar o vidro, o carro vai até mais rápido, economiza combustível. E assim é a nossos hábitos que queremos implantar. Se você quer implantar, por exemplo, o hábito da leitura. Essa semana o Leco está aí? O Leco está aí, né? Está lá. O Leco me mandou uma... Ele viu a foto que eu postei lá no Instagram do meu lugarzinho de leitura, e ele preparou o ambiente dele lá também. Quando você, que não lê, quer implementar o hábito de leitura, você tem que preparar todo o ambiente para que ele seja inspirador o bastante para ter zero atrito, e quando você encontrar aquele lugar, dá uma vontade imensa de ler.
Então, para isso, você vai comprar uma boa poltrona, uma boa luminária, uma mesa. No meu caso, lá eu tinha um sonho, desde criança, de ter carpê no meu escritório, porque eu gosto de andar descalço, de ajoelhar, de orar, rolar, babar no chão, e antes no piso não dava para fazer, convenci a minha esposa. Hoje eu amo aquele lugar, eu passo acho que o dia inteiro lá dentro, né? É um lugar inspirador para mim, aquilo me inspira a ler. Por quê? Porque eu criei fricção, atrito mínimo para a minha leitura. Se você quiser acordar cedo, cada vez mais cedo, a maneira mais fácil que você tem é deixar a roupa que você vai sair para o trabalho pronta logo de manhã do teu lado. Porque imagina só, que quando você acorda, você lembra, com a cabeça cheia, você lembra que você tem que procurar uma roupa no guarda-roupa, fazer o café, e todo aquele trabalho já começa a te estressar desde o início da manhã. Então, como que faz para deixar a sua manhã fluida? Deixa a sua roupa pronta e o seu café pronto no dia anterior. Tudo pronto. Irmãos, você pode usar essa técnica para acabar com o pecado na sua vida também. Por exemplo, eu fico abismado que tem pessoas aqui dentro, pessoas que são crentes, que o marido não tem a senha do WhatsApp da mulher. E a mulher não pode entrar no WhatsApp do marido, porque tem coisa ali que ela não pode ver. O que é que ela não pode ver? O que é que ele não pode ver? Então, uma maneira de criar atrito para o pecado, ela, Amanda, tem acesso a todas as minhas senhas, tem acesso ao meu WhatsApp. O dia que eu tiver um pensamento errado, que eu nunca o tenha, eu vou ter que comprar um celular novo, um chip novo, botar um WhatsApp novo, irmãos, e andar com dois celulares, um escondido no mato lá na frente de casa, e o que ela tem acesso. Então eu criei, irmãos, dificuldade para eu pecar, glória a Deus. Aí você pode dizer, isso nem está na Bíblia, mas o Espírito Santo, Deus, considera válido todo esforço para você derrotar o pecado, todo esforço que é humano. Porque a parte dele, ele faz. O Espírito Santo está te ajudando, mas ele também precisa que você colabore com você mesmo. Então, nossa, eu tenho esse pecado, meu Deus, eu peco nisso, eu peco naquilo. Olha todo o caminho que você faz e começa a colocar pedra no caminho do seu pecado. Eu não vou naquele lugar. Fala para tua esposa, se eu for naquele lugar, tu chega em casa, tu não vai fazer a janta para mim. Não vai fazer a janta, não faz isso, não faz aquilo, eu quero ser castigado. Eu quero ser castigado. E isso, irmãos, vai fazer um efeito na sua vida muito interessante. Aí você que fala assim, mas qual é o versículo? Eu vou dizer o que C.S. Lewis falou. Um dos maiores autores cristãos da história, ele falou o seguinte: Deus conhece a nossa situação e não vai nos julgar como se não tivéssemos dificuldade para superar as tentações. O que importa é a sinceridade e a perseverança em nossa vontade de superá-las. Glória a Deus. Deus sabe da nossa dificuldade. Deus não vai lançar no inferno aquele que luta, mesmo caindo, aquele que com sinceridade tenta vencer. Não é o pecado que te levará ao inferno, irmão. Não é o pecado, porque se fosse você já iria automaticamente para lá. É a falta de arrependimento, é a falta de mudança de vida, é a falta da tentativa, é o ignorar que vai levar muita gente para o inferno. É dizer, isso aqui eu não quero me envolver, eu quero continuar com a minha vida assim. Então tentou ser ileso, tentou ganhar sua vida, vai para o inferno. Mas não é o nosso caso, amém, irmãos? Romanos 14, 12 diz: um dia todos, cada um prestará conta de si. Todos aqui, um dia estaremos face a face com Deus. Vamos ter que explicar a forma como levamos a nossa vida, vamos ter que explicar as nossas decisões. Seremos julgados por nossas obras, boas ou más. E que nessa noite você tenha essa consciência, e que você possa refletir na sua vida. Nós vamos orar no final, que você possa tomar novas decisões. Para quem está buscando uma virada na sua vida, as decisões são essas que você ouviu. Muitos aqui ouviram até nos exemplos, nas ilustrações, coisas que você mesmo precisa tomar decisão urgente, para que 2020 seja o início de uma nova vida, de uma nova era na sua história,
que vai trazer uma série, uma cadeia de eventos que vai trazer o reino de Deus para os seus descendentes, para o lugar onde você mora, para as pessoas ao seu redor. E eu finalizo com uma frase, o clamor de João Batista, que muito pouco é lido e pregado nas igrejas: arrependam-se, porque está próximo o reino dos céus. Repita comigo: arrependam-se, porque está próximo. Põe a mão no seu coração e repita: arrependa-se, porque está próximo. Mais uma vez, mais alto: arrependa-se. Mais uma vez: arrependa-se. Vamos nos colocar de pé, irmãos, e fazer uma oração. Isso. Se coloque de pé. Vou fazer uma oração muito breve aqui. Eu pediria que você feche os olhos nesse momento. Feche os olhos nesse momento e coloque a sua vida diante do Senhor, as causas do pecado na sua vida, o olho que você precisa arrancar. Tudo aquilo que você faz errado, quando você erra o alvo, porque essa é a definição de pecado, é errar o alvo, tem uma causa, e você está sucumbindo a essa causa. O problema não é lá no pecado, mas é quando na sua mente já nasce a decisão de, no mundo físico, materializar aquilo que você pensou. O pecado já nasceu lá no coração, irmãos. Fecha os teus olhos e começa a dizer: Senhor, eu coloco essa questão diante de Ti. Senhor, eu coloco, Senhor, estas questões diante de Ti. Esse problema que eu tenho, essa fraqueza que eu tenho, o problema não é você ser fraco em alguma área, o problema é você desistir de lutar, irmãos. O problema não é o pecado, o problema é você não ter nojo do pecado na sua vida, o problema é você se habituar com o pecado na sua vida. Em nome de Jesus, o Senhor quer salvar todos nesse lugar, todos nesse lugar, e que nada venha atrapalhar a sua jornada, a sua caminhada, em nome de Jesus. Abençoa esse povo, Senhor, em nome de Jesus. Abençoa esse povo, Senhor, abençoa. Levante sua mão para o alto e diz: Senhor, me dá espírito de arrependimento, me dá um espírito de arrependimento, me dá, Senhor, vontade, aquece meu coração. O arrependimento precisa ser um estilo de vida. Vamos, clame, o arrependimento precisa ser um estilo de vida. Um estilo de vida. Se tem coisas que você não confessou ao Senhor, agora é o momento. Fala para Ele: Senhor, eu tenho essa fraqueza, o Senhor sabe. Me ajude, Senhor. Me ajude a vencer. Me ajude na jornada de crescimento e santificação da minha vida. Aleluia. Aleluia. Amém. Antes de a gente cantar uma canção final aqui, queria convidar você que nunca se arrependeu diante de Jesus e que quer aceitar Jesus como Senhor e Salvador da sua vida, que quer conhecer essa vida fascinante, incrível, que é a jornada com Cristo. Irmãos, é emocionante caminhar com Cristo, é maravilhoso. Será que tem alguém que pode confirmar isso comigo? É maravilhoso andar com Cristo. Se tem alguém aqui que quer tomar um passo para andar com Cristo, levante a mão no lugar que você está, que eu vou orar por você. Levante a mão no lugar que você está, que eu vou orar por você. E se você quer reconciliar, quer buscar uma reconciliação com Cristo, de repente você andava longe da igreja, longe do Senhor, ou você está sentindo um vazio, está sentindo um frio na alma, está precisando aquecer o teu espírito, se você tem esse sentimento, levante a mão também, ou melhor, vem aqui à frente, que a gente vai orar por você. Vem aqui à frente se alguém quiser se reconciliar, e eu vou orar contigo, e uma nova vida espera você. Amém? Todo mundo salvo? Amém? Todo mundo firme na rocha?
Amém. Vamos cantar então, Guto. Cante, cante. Pra onde eu irei? Se eu não tenho pra onde voltar, só tenho você, Deus. Palavra de vida eterna. Pra onde eu irei? Se eu não tenho pra onde voltar, só tenho você. Tá pensando aí? O que vai cortar essa semana? Glórias a Deus por essa palavra. Glória a Deus. A palavra causa mudança. Glórias a Deus. Quinta-feira, mulheres, não se esqueçam do culto de vocês. Da meta que o nosso pastor sempre dá, né? Não sei nem qual o número tá a meta, 150 mulheres. Que ele sempre fala, amanhã homens, né? Cheguei na igreja aqui, o pessoal já estava colocando lá no celular o alarme, faça isso hoje, já que acabou o culto, faça isso aí, pra você não esquecer. Glórias a Deus, faça assim com a sua mão, em nome de Jesus, eu abençoo a tua vida, que o Espírito Santo de Deus encha o teu coração essa semana, e todo olho que você precisar arrancar, Ele te dará forças para arrancar. Que todo ambiente que você precisar não frequentar mais, o Espírito Santo te dará força para se livrar dos pecados que atormentam a tua vida. Em nome de Jesus, que o poder sobrenatural do Espírito Santo haja sobre a tua vida, e o que te incomodou até hoje seja o último dia que esse pecado tenha te incomodado. Em nome de Jesus, eu abençoo a tua vida. Em nome de Jesus. Amém. Boa noite, família! Sejam todos muito bem-vindos à nossa segunda semana de celebração com o tema A Virada da Sua Vida. Agora fiquem atentos aos nossos recados. Olá, pessoal! Você sabia que o aplicativo da igreja já está disponível? Com ele, você fica muito mais próximo da nossa família. Com o app das Nações, você vai saber de todas as novidades em primeira mão. Assista mensagens, palestras, se inscreva em eventos e acompanhe as nossas últimas notícias. Você também pode fazer pedido de oração, fazer as suas doações e receber avisos pelo aplicativo. Tudo muito simples. O aplicativo já é um sucesso e você não pode ficar de fora. Disponível para Android e iPhone. Deus conhece tua estrutura. Boa noite, mulheres, tudo bem? Eu tenho um recadinho super especial para vocês sobre o nosso primeiro encontro delas do ano de 2020. Será no dia 16,
numa quinta-feira, aqui na Igreja das Nações, às 8 horas. Eu espero que você convide bastante amigas, venham para a gente participar desse tempo que Deus preparou especialmente para nós. Um beijo! Está consumado. Grito bradado em Gólgota lá no Calvário. Pra sempre eu pulsarei. Fala galera, aqui é o Satiro da Rede Diferença. Eu tenho um convite muito massa pra fazer você. Todos os sábados, aqui mesmo na Igreja das Nações, nós temos a Rede Diferença. Então, se você quer pertencer a uma família muito massa e dar uns rolês aleatórios, cola com a gente e vem se divertir. Um abraço. Pulsarei pelo meu amado. Boa noite, homens, tudo bem com vocês? Chegamos então no nosso primeiro encontro do Homens que Decidem. E será amanhã, às 5 da manhã. Então se você quer começar um ano cheio de propósito, colocando Deus em primeiro lugar, para cuidar da sua família, a gente encontra você amanhã, às 5 da manhã, aqui na Igreja das Nações. Se você tem um convite para fazer parte da Escola da Essência, você não nega, você faz. São 8 aulas e aulas que mudam a sua história, não porque você vai mudar o mundo nas 8 aulas, mas sim porque você vai ter sede, vontade de fazer mais coisas para Deus. E nunca você vai conseguir fazer o suficiente, mas o que você vai fazendo, você vai aprendendo que esse mundo precisa de você, esse mundo precisa que você faça mais. As pessoas que estão ao teu redor, tua família, teus amigos, eles precisam que tu descubra a tua essência, que tu descubra as tuas verdades, e tu só pode fazer isso com outras pessoas que querem te dar isso de alguma maneira. Quem está sentado para aprender está te dando isso, quem está lá te servindo também está te dando isso. Então, se você foi convidado, faça, não demore, porque são 8 semanas preciosas para a tua vida. E estes foram os recados da nossa semana. Agora vai iniciar a nossa celebração, onde vamos adorar a Deus, nos alegrar e aprender mais da palavra. Vai ser incrível! Prepare o seu espírito, preste atenção no mover de Deus, pois vamos entrar num ambiente de louvor e adoração. Faça e dê o seu melhor, porque o nosso Rei merece. Sejam todos muito bem-vindos à nossa celebração. Eu também passei por isso. Sonhei em ser mãe, sonhei com a maternidade. E depois de 6 anos de tentativas frustradas, finalmente Deus me deu um milagre, que foi o Mateu. A minha gestação, ela foi tranquila até o terceiro trimestre. No dia que eu fui fazer um ultrassom, na 32ª semana de gestação, eu fui encaminhada já de imediato para o hospital, porque eles perceberam que o Mateu não estava se movimentando e ele também não estava recebendo oxigênio. E o Mateu nasceu com 32 semanas de gestação, pesando 1,5 kg e medindo 42 centímetros de altura. O Mateu nasceu com parada cardiorrespiratória e ele precisou passar por reanimação durante 3 minutos. Do centro cirúrgico, ele foi direto para a UTI, e eu acredito que pelo fato de eu não ter visto ele no momento que ele nasceu, eu me criou um bloqueio e eu não conseguia ir visitar ele na UTI. Assim, eu levei alguns dias para conseguir visitar ele, eu só pedia notícias. Assim. Com 4 dias de vida, eu fui visitar o Mateu na UTI.
ele estava com uma infecção já bastante evoluída. Correndo o risco de vida, ele precisou passar por um procedimento bastante delicado. O procedimento em si, ele já era delicado e nas condições dele, ele tinha ainda mais risco. E eu acho que se ativou em mim um modo mãe superpoderosa, assim. E eu esqueci de dor, eu esqueci de trauma. No quinto dia depois que ele nasceu, eu recebi alta e acho que foi assim o pior dia de todos. Eu tive que sair do hospital e vir para casa sem ele. E eu acho que entrar numa casa, entrar num quarto de um bebê sem nada no colo é a pior sensação. O sentimento que é muito forte é a impotência. Tu vê o teu filho numa situação delicada, precisando de ti, tu não poder fazer nada, é o pior de todos os sentimentos, assim, de uma mãe de UTI. O Mateu desenvolveu contraiu três tipos de infecções diferentes. O Mateu fez um exame de imagem que constatou o diagnóstico de hidrocefalia. E eu desacreditei. Eu fui contra a notícia. E o fato de eu não receber como uma outra mãe recebia, eu acho que me deu uma fama assim de louca, de alguém que não estava entendendo a situação. E eu fiz um propósito com Deus de oração, de guerra espiritual durante as madrugadas, declarando que dali uma semana, quando esse exame fosse refeito, ele viria com um resultado negativo. Se passou uma semana e, o contrário do que eu imaginava, ele veio pior. E aí sim, eu me desesperei porque eu já não sabia mais o que eu orava. Eu já não sabia mais como falar com Deus. Tinha entrado em atrito com muita gente e eles queriam fazer um procedimento bastante invasivo, que eu não concordava. E a minha oração foi apenas: Deus, eu não quero que isso aconteça, eu não aceito isso na vida do Mateu. E o Senhor precisa fazer algo para que isso não aconteça. E no momento que eu estava orando junto com meu marido, ele estava aqui em Criciúma, nós orando por telefone, e a gente recebeu um telefonema do hospital dizendo que o Mateu tinha sido liberado da UTI. Então esse procedimento não seria mais feito. Mas os nossos desafios não acabaram aí. Mateus saiu do hospital ainda com esse diagnóstico de hidrocefalia e foi um ano de luta. Mas em todo o tempo eu cria naquilo que Deus havia revelado, que aquele que começou a boa obra, ele é fiel para completar. E eu sabia que se Deus tinha me dado Mateus, ele não me daria uma criança com limitações. E eu sempre determinei isso sobre a vida dele. Eu acredito que tudo isso foi o que nos fez vencer a UTI, nos fez vencer a prematuridade, nos fez vencer esse diagnóstico. Quem vê a nossa família hoje não imagina nada disso. O Mateu é uma criança saudável, uma criança forte, uma criança ativa. Ele não tem nada daquilo que foi falado sobre ele. Hoje eu também sei que foi Deus quem me deu uma família forte, poderosa e um filho perfeito e saudável.